aí, aqui é o Ian do canal Geekzeiro e sejam bem-vindos a mais um vídeo de One Piece. Sim, bora ver mais um episódio, então já chega deixando um like aí, que seu like é muito importante pro vídeo. E se você tá curtindo os reacts de One Piece e já quer ver os próximos, vira membro aí que os membros recebem tudo antecipado. Vai acumulando de 10, 15, 20, vamos tentar chegar no máximo antecipado possível. Então é só clicar no botão seja membro ou ir no primeiro link da descrição, confere tudo aí que você vai curtir demais e agora bora pro react. Ó, isso aí é o clássico. Ah, deixa ele lá. Opa. O lugar tá tudo geladão, mano. Ai, nossa, aí doeu, hein? Caramba, o que aconteceu aí, mano? Ah, tão levando o Luffy. Capotado. Mano, o Luffy tomou um cacete, velho. O pessoal vai ter que salvar o Bug ali, ó. Eles vão ter que salvar o Luffy. É que eles vão falar com o Crocodile, então? レベル3の囚人です。捕まるのは時間の問題かと。レベル2の暴動はどうなった。ほぼ鎮圧されているもようで。このレベル4に集めた兵をこのままレベル3へ押し上げろ。サディちゃんに指揮を取らせ。獄卒獣も解き放て。あとは任せる。 Tá, ele vai pro trono então. Qual trono? Qual trono? Ah, não tinha pensado nisso. Tô achando que vai acontecer alguma coisa aí, hein? Nós vamos... Ah, foi estratégia. É o bom, tinha transformado, mano. Olha isso. Não
人だろうが鎌尻だろうが構わねえ。あっちはマゼランとブギちゃんに背を向けた時すでに命をそこに置いてきたのよ。あいいフィーまで友達になり捕まるよりもあっちが逃げてムギちゃんの命さえとどめてくれたならあっちが死んでもあんたを救いに戻ってくると誓いを立てて私は走った誓いを立てたのは。よし、さっきでもないか。せっかく逃げて助かったのによ、なんでまたあいつのために死に場所に戻るような真似しなきゃならねえんだよ。ドンドンドンドン。ガチだからよ、理由なんざ他にはいらねえ。だちムギちゃん助けるにはまず毒をなんとかしないと。そうだ、解毒剤を。そんなの簡単に手に入るのかね。もう手遅れだって。邪魔しない。わちきはやる気ないのよ。待っててね、死なないでね、麦ちゃん。なんですって。いや、なんだと。解毒剤が作れないとはどういうことだ。まあな、今までもマゼラン所長に戦いを挑んで重複する毒を食らい生き延びた者はいません。一種類ならまだしも。Quem que venceria? O diretor Magalhães ou o Lute? O que vocês acham? Eu acho que o diretor Magalhães venceria o Lute, não venceria não, mano. O Lute não ia conseguir fazer nada com ele. Aí ele só lá fácil. E pior que o Lucha é muito forte, mano. Ele vai soltar o Ivan. しかし気になるのがこの囚人リスト、一体どういうことかしら。エンポリオイワンコ、史上最強のオカマをイワさんの名が消されている。もしやすでに釈放、それとも死刑。この囚人はその釈放済みだったか。え、ああイワンコフ、やつなら数年前に。Alguns anos. Ele podia ter falado, mano, me deu um branco. Pessoas desapareciam. Oxi? Que isso, mano? Tem logo um Gasparzinho.
Nossa, o Panda Man na lista, eu não vi, não notei. Da hora. Ô, louco! Meu Deus do céu! Aí, ó! Toma, vai dar risada! Já era, morreram. Bom, uma coisa que é legal desse arco é que ele tá com uma dinâmica diferente por tá só o Luffy. Aí eles pegaram vários personagens ali pra deixar, tipo, junto com o Luffy. Isso é da hora, porque era um monte de vilão, assim. Isso é uma dinâmica legal do arco. Ai, que agonia desse sonzinho. Uns lobinhos. Mas eu ainda acho que tá enrolado, mano. Eu acho que esse arco, ele tá a nível supremo de enrolação. Ó a pose. Congelou, mano. Ai! Ixi, vai ficar peladão. Não vai sobrar nada, morreu. Eles vão tomar um choque térmico, mano. Tava mó calorzão lá. Mano, eu acho que eu prefiro o friozinho, hein? Os dois devem ser uma bosta, né? Porque esse frio absurdo aí deve ser horrível, igual o calor. Mas o calor não tem como. Nós dois
Que isso, mano? Broderagem, pô. Mano, o Mr. One, lembrei dele agora. Ele só apareceu lá, fez um fanservice fodão, mas por enquanto não teve destaque. Esse cabelinho do Luffy me lembrou o maluco de Black Clover lá, velho. Na real, eu acho que o do Black Clover é o contrário, não é? Eu acho que é assim mesmo. Luffy tá com o poder do protagonista, mano. Se fosse um maluco aleatório, já tinha ido de base. Urahara, obrigado pelo sub! Com o olho brancão, mano. Ele falou 24 horas, enquanto não passar, não é protagonismo. Tem um ponto, tem um ponto. Chegou brabo aí, ó. Vai salvar o Luffy. Acabou, mano. Agora eles têm que achar o médico ali, né?